Olá, minhas lindas, tudo bem com vocês? Comigo tudo jóia, como sempre. Hoje, minhas lindas, eu lavei o meu cabelo. Vamos fazer um vlog sobre cabelo? Tratamento? Não, não tratamento, né? Cuidado diário, né? Então, gente, eu já lavei o meu cabelo. Tá todo desembaraçando ele agora. Que o certo, gente, o melhor não é pentear o cabelo com ele molhado, não. É bom esperar um pouquinho, mas é que eu gosto de hidratar ele molhadinho ainda. Aí, eu lavei o cabelo com esse shampoo aqui, ó. Ele é da seda antinós. Realmente, gente, ajuda muito, viu? Esse antinós aqui da seda, olha. Aí, shampoo, né, gente? Lava os cabelos. Mas esse shampoo aqui, eu achei ele muito suave, muito cheirosinho. Ele é uma delícia. Tem um cheirinho muito bom. Aí, gente, eu não usei condicionador, que hoje, eu, pra minhas lindas aí que usam luzes, viu? Eu usei essa máscara aqui, Extend Color. Aqui, ó. Essa aqui, ó. Ela é para desamarelar o cabelo. Meu cabelo tava bem amarelo, olha, gente. E ela é bem azul. Aí eu passo, depois que eu gosto de fazer no banho mesmo. Aí eu passo no cabelo, né? No cabelo todo, meu cabelo tem luzes. Deixo um pouquinho descansando. Gente, eu nem olho minutinhos, não. Eu vou no tempo mesmo. No tempo, assim, que eu tô me saboando, limpando a pele. Eu vou deixando agir o produto. Que essas máscaras bem azuis não vão deixar muito e não usar muito também, que pode o cabelo pode ficar chumbado. Olha, essa aqui que eu usei. Aí esse processo aqui, gente, eu fiz no banho, viu? Com esses dois produtos aqui. Eu não sei se essa marca fala é Raskel. Ô, gente, se não for, me desculpa, viu? Mas ela é muito boa. Aí eu já desembaracei meu cabelo. Aí eu gosto desse outro produtinho aqui que é Blindar. Ele é da Chrono Power. É Raskel também aqui, ó. Acho que é Raskel, gente. Me desculpa se estiver errado. Esse produtinho aqui, ele é tipo um finalizador, né? Depois de um. Ele me lembra muito a consistência de um leave. Aí eu coloco aqui na mão, ó. Espalho o produto. E vou fazendo assim, ó. No meu cabelo. Nossa, escorregando. Minha mão tá toda hidratada. Passo mais um pouquinho. E vou hidratando o cabelo. Então, gente, sempre quando eu lavo meus cabelos, esse é os produtinhos que eu tô usando no momento. Tô gostando muito. Fazendo tipo uma massagem no meu cabelo, que o cabelo, quando ele tem luzes, ele fica muito sofrido, ele resseca muito. E o meu cabelo, ele é oleoso na raiz e seco nas pontas. Aí eu pintei, né? Pra espalhar o produto, meu cabelo tá bem grande, olha, gente. Esse dia me deu até vontade de cortar, mas depois pensei assim, não, a gente demora tanto pra deixar o cabelo crescer, né? Ó, gente, já fica bem hidratadinho. Aí eu gosto, gente, de usar nas pontas esse zero volume aqui, ó. Ele é assim, enxágue também. Ele é da Pétalas. Aqui, ó. Esse aqui já faz uma ajuda boa, né? Mas ainda gosto de usar esse aqui também, ó. Ele é tipo um siliconado também. Aí eu espalho e venho aqui nas pontas, ó. Gente, que cheirinho gostoso que esse negócio tem. Ele é de pétalas. Eu acho que esse cheirinho, gente, é de rosas. Aí eu venho aqui nas pontinhas, ó. E deixo ele nas pontinhas. Porque as minhas pontinhas, mesmo com esse tratamento todo, elas ficam bem ressecadas. Nossa, gente, que cheiro bom. Olha. Ele é antifrizz, viu? Aqui, aí eu venho aqui só nas pontinhas. E já pedi pra vocês, né, gente? Se vocês gostaram, dá um joinha, se inscreva no canal, aciona o sininho lá, viu? Tô muito feliz com vocês. Muito obrigada. Aí, gente, eu vou esperar secar. Aí, quando o meu cabelo seca, ele tipo que enche um pouco e fica bem armadinho.
Aí depois que ele secar, eu vou passar um olhinho que eu gosto aqui e mostro pra vocês, tá bom, minhas lindas? Beijo, daqui a pouquinho. Bom, minhas lindas, tô aqui de volta com o cabelo seco. Aí o meu cabelo, minhas lindas, quando ele seca, ele fica assim, ó, todo onduladinho. Aí o que que eu faço agora? Pra terminar o meu tratamento diário hoje, né? Eu uso esse produtinho aqui, gente, que ele chama rabo de cavalo. Ele é um olhinho para as pontas do cabelo, mas eu passo no cabelo todinho aqui, ó. Ele é um olhinho. Aí coloco na mão. Aí como meu cabelo tem luzes, ele fica todo ressecado, aí eu passo no cabelo todinho. Vou passando. Nas pontas também. Eu vou fazendo assim, ó. Porque no primeiro dia que eu lavo o cabelo, ele fica assim, todo onduladinho. Aí, à medida que vai passando hoje, amanhã, aí ele já vai alisando. Aqui, ó. Bem as pontinhas do cabelo. Aí eu faço assim, minhas lindas. Aí eu amasso ele. Ele fica todo amassadinho, olha. Todo amassadinho. Aqui, gente, tá dando pra ver, olha. Minhas lindas, esse é meu tratamento. Assim, toda vez que eu lavo o cabelo, que eu não, meu cabelo eu não posso lavar todo dia, um dia sim, um dia não. Aí ele fica assim, ó. Minhas lindas, quem gostou, dá um joinha no canal, dá um like, aciona o sininho, viu? Muito obrigada por todas as meninas que estão se inscrevendo, minhas lindas. Aí eu amasso ele. E pronto, cabelo limpinho. Bem gostosinho. E aí, gente? Então, esses foram os produtinhos que eu mostrei, né, pra vocês que eu uso. Tá me servindo muito bem. Não deixe de dar um like e se inscrever no canal. Beijo, minhas lindas, meus lindos. Ficam com Deus. Até o próximo vídeo.